E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trarei para vocês mais um vídeo de Aliens Real Life. Dessa vez, os aliens de Ben 10, Alien Force em Real Life. No vídeo passado, né, sobre Aliens Real Life, eu fiz os aliens da série clássica, né? Todos os aliens da série clássica nas suas versões Real Life. E dessa vez eu vou trazer aí os aliens de força alienígena. Então vamos ver qual é o melhor alien em sua versão na vida real. Já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, mas vamos começar aí pelo Fogo Fato, né? Tem esses dois de autores diferentes, no qual eu preferi esse aqui, né? Que ele é baseado aqui no Groot, né? A gente vê aí como base o Groot, só que o negócio é o quê? Que o Groot, ele tem essa pegada mais de madeira, né? Madeira mesmo. Não é aquele negócio de folha, enquanto o Fogo Fato tem, né? Essa parada mais assim, planta molenga, tal, tanto que ele pode se meio que metamorfizar, né? E isso se remete mais ao Fogo Fato na forma suprema, né? Que esse tem a madeira petrificada. Já esse outro, né? Ele pega como base aquela natal do Cipó Selvagem Real Life, o qual não é muito legal porque é meio que uma vagem seca, né? Não é aquele negócio que aquela planta que pode ser molenga, né? Que pode se metamorfizar, mas eu preferi, né? Nos dois casos eu preferi o primeiro mesmo, não tendo assim tão fiel ao Fogo Fato original. Seguindo agora para Enormossauro. Bom, esse Enormossauro é oficial, já que ele aparece em Ben 10, Invasão Alienígena, né? No qual eu não sei o que é que o Sapiens Celestiais estava na cabeça para mudar a textura do universo e colocar o Enormossauro com essa pegada mais de petrificada, né? Também que um barro, né? Petrificado e tal. Não que eu não tenha gostado, né? Até que tá legal. Eu acho que só o negócio é que a cor dele, né? Que tá. Não tá aquele marrom, tá mais um preto, né? Mas pode ser também que esteja de noite, né? Aí por isso que a cor dele não ficou bem explícita, né? Mas é que tá legal, né? Toda essa pegada dele, né? O Omnitrix eu sei que tá meio estranho, né? Além de todos os outros aliens do Invasor Alienígena, tá com um Omnitrix estranho. Mas ele tá até que legal, né? Tipo, ele tem nariz, coisa que o Enormossauro no desenho não tem, né? E o olho dele tá com pupila, coisa totalmente diferente do Enormossauro, né? Enfim, ele tá bem trabalhado assim. Eu sei que ele não tá às mil maravilhas, mas eu até que gostei dele. Agora o Friagem. Bom, esse Friagem, cara, ele tá até que bem fiel ao Friagem do desenho. O único problema dele é a cor. O azul dele, né, tá um azul mais ofuscado, né, um azul não tão nítido, né. Mas tá boa, né, tipo, a boca dele, né, também tá numa cor diferente, né, em vez de ser branco, tá meio que um azul ciano e tal. E assim, ele tá um pouco, tipo, uma cinzenta, cinzenta, tava meio videogame, né. O Fred tá um pouco em videogame também, tipo, ele tá com uma pegada mais PS2, não tanto realista, né, assim. Mais uma pegada mais design PS2, mas até que tá fiel ao Friagem do desenho. Acho que se eles fossem mais um CGI mais bem trabalhado, né? Porque a maioria do CGI de Ben 10 não é bem trabalhado. Mas se fosse um pouquinho mais a cor, né? E tal, essas coisas, acho que ficaria perfeito. Agora esse, não tenho o que reclamar não. Só o Omnitrix é mais. Vamos deixar de lado, que é o Nanomech. Assim, nem, não é nem tanto por causa da aparência dele que tá legal, né? Mesmo com CGI ruim, ainda tá legal a aparência dele, né? Tipo, esse metal dele, meio esverdeado, as garronas dele, né? Assim, parece um humanoide. Mas é mais por causa da cena, né? Porque o Nanomech, no Invasor Alienígena, ele é muito mais bem usado do que em qualquer outro episódio que ele aparece, entendeu? Tipo, nesse episódio ele usa o poder de copiar, né? Tipo, ele copia os poderes da rainha, coisa que ele não faz no desenho, ele se encolhe, né? E tipo, no Supremacia e no Omniverse ele não usa isso tudo, né? Ele é um alien um pouco esquecido, né? Só que ele tem uma pegada legal, né? O contexto dele que ele é um humano, metade humano, metade nanochip, né? Pouca gente sabe disso.
né? Aí tem toda essa pegada aí, parece que o Ben é meio que tá com um traje, né? É meio que o Ben, só que com um traje de nanochip, né? Vamos se dizer assim. Mas tirando isso, né? Tirando o mal, o CGI, esse Nanomec tá muito legal e é um dos poucos que é melhor do que o do desenho, né? Bom, agora só tem aqueles três que era oficial mesmo, voltando, né, para as fanáticas. Vamos para Eco Eco, né? Esse Eco Eco é o que foi usado no filme do Gael lá, né, o Retorno de Ebenezer, o qual ele tá videogame, tá, né, mas assim, ele tá uma parada mais metalizada, né, diferente do Eco Eco mesmo, porque aqui o Eco Eco é silicone, né, silicone, né, é um mineral, né, na vida real. Mas ele tá mais metalizado, né? Nesse Real Life aí. Ele tá com umas coisas que meio que me incomoda, né? Que esse negócio, essa linha, né? Que pra mim não tem nada a ver. Essa linha no corpo dele. Essa boca dele parece que é de papel, nem parece que ela vai se abrir, né? Mas o sombreamento tá legal. Ele tá bem fiel, né? O eco-eco normal. E é isso. Macaco-aranha, cara. Esse é um dos que tá mais legal, né? Tipo, eles pegaram um macaco-aranha na vida real, isso mesmo, né? Eles pegaram um macaco-aranha, né, como base e fizeram, né, pintar, adicionar os braços, os olhos, né? Cara, se eu visse isso aí no cinema, né? Tipo, um novo filme do Ben 10, eles colocassem um macaco-aranha, acho que ia ser legal. A única coisa que eu tenho a reclamar dele é a cara. Por quê? Porque aqui é uma expressão meio estranha, né? Assim, que a gente vê que, por exemplo, o CGI de Planeta dos Macacos, a gente vê que os macacos, né, têm expressão mais humana, porque macaco a gente remete logo ao humano, né, que é bem parecido, né? E o CGI de Planeta dos Macacos é incrível. Aí imagina se eles usassem o mesmo CGI no Macaco-Aranha, né? Tipo, no Invasão Alienígena, tem uma cena que o Ben se transforma no Macaco-Aranha, né? Só que eles não colocaram, mas se eles colocassem, né, fosse o CGI lá do Planeta dos Macacos, ficaria legal, né? Pra cara, tá legal até, tipo, só se eles trabalhassem mais na cara dele, né? Colocar um efeito melhor, né? Mas com esse corpo aí, ficaria show de bola. Artrópode? Bom, o Artrópode, ele tá com todo o aspecto caranguejístico, né? Vamos dizer assim. O que eu tenho a reclamar só é essa linha na cara dele, né? Que pra mim não tem nada a ver. Mas ele tá bem legal, tá bem trabalhado, né? Uma coisa que eu tenho a comentar é essa eletricidade azul, que a gente sabe que no desenho é amarela, né? Mas em Ben 10 não tem isso, né? Tipo, eles erram toda hora a cor do ataque, né? Até que a cor do ataque não, a cor do raio, né? Do poder, enfim. Como por exemplo, o gigante em Supremacia era azul, só que no universo eles mudaram pra verde, né? Mas é também por causa dos sabres celestiais, né? Vamos dizer que no Real Life eles mudaram, né, de amarelo pra azul. Mas se ficar bom, pra mim tá bom, né? Então, bora pro próximo. Arraia-Jato. Bom, uma coisa que eu tenho a reclamar, né? É do. Desse criador, né? Dessas fanarts. É que eu acho que ele não manja muito de Ben 10 porque ele colocou os aliens de Alien Force como Nitrix do clássico, né? E alguns ele colocou o símbolo do Supremo, né? Não tem nada a ver. Mas, tirando isso, né? Vamos lá pro Arraia-Jato, que, cara, essas asas dele estão muito legal, né? Primeiro que eu tenho que falar sobre essas asas, tem essas veias, né, que mostra que ele é realmente conectado com a pele dele, tá, né? Essas montam um pouquinho menor comparado com a do Arraia-Jato normal, mas tá de boa. Essas coisas amarelas, né, esse chifre e esse negócio a mais que ele colocou, né? Dá um entender que é um novo poder, que como se fosse um predador, fosse usar essas partes aí pra pegar preso, um poder novo e tal. Mas o que eu tenho mais falado, né, tirando essa barriga tanquinho dele, é essa cara que lembra um pouco quatro braços, né, por causa dessa listra preta. Tipo, se a gente tirar os chifres amarelos e colocar mais dois olhos, fica quatro braços, né? Mas eu não tenho nada que reclamar não, né? Se eu visse esse bicho aí mesmo tendo a cara diferente, o cara caprichou. Gosma. Bom, o disco tá PS2, tá, mas tá legal. A textura dele tá legal? Não muito.
Eu não gostei muito desse gosmo, não. É porque a gente não vê que isso aí é líquido, a gente vê que isso aí é um negócio duro, tipo uma amoeba dura, entendeu? A gente não vê que isso aí vai se liquefazer. E tipo, o gosma com olhos, com pupila, negócio meio estranho, né? Negócio estranho, né? Mas assim, ele tá bem fiel ao gosma, tipo, o corpo dele tá no formato certo, a cabeça dele, lembra? É só esse texturamento que tá um pouquinho meio meh, né? Mas é, tá mais ou menos aceitável, né? Cromático. O corpo tá ok, os braços estão um pouco curtos, né? Mas tipo a pedra dele, né? Essas pedras, a pedra principal dele, né? Poxa, tá até legal, né? Um negócio meio quebradiço e tal. Eu gostaria, né, que o oficial tivesse esse aspecto mesmo. Mas a cara dele tá estranha, né? Além de que as pedras, né? A rosa deveria ser um pouco maiores, né? E também tá faltando as pedras nas costas. Assim, aqui não dá pra ver, mas dava pra ver pelo menos que assim, o cromático ele tem seis pedras, né? Que é as grandes, médias e pequenas. Dava pelo menos pra ver as médias, né? Aparecendo ali nas costas. E tipo, eu sei que ele tá com cheio de erro, né? Essa cara dele tá estranho, um negócio meio torto, os cristais tão pequenos. Mas se eles dessem só uma melhoradinha assim, esses erros, eu ficaria perfeito. Vamos agora pro Ultra-T, que eu tenho que pedir perdão pra vocês que eu esqueci de falar dele no outro vídeo. Mas enfim, cara, ele tá meio que um pano se desfazendo, né? Tipo, o que eu queria ver de um Ultra-T em real life era o que? Um metal líquido, isso mesmo, metal líquido vivo, que é o que ele é no desenho, né? Tipo, eu não vejo que isso aí vai incrementar alguma coisa. Eu acho que eles deveriam ter pegado como base o Ultra-T de Destruição Alienígena, que tá perfeito. A diferença é só que eles colocassem, dava essa intenção melhorada naquele Ultra-T e deixasse mais realista. Tipo, nesse aí até o Omnitrix tá parecendo que é um pano, né? Mas, assim, eu tô julgando o trabalho do cabo. Tipo, todos esses assim, que eu falei, né, que não tão bons, assim, eu não conseguiria fazer isso, então eu não tô julgando o trabalho do cara, eu só tô, dando uma crítica assim construtiva, né? Que se ele trabalhasse mais fiel à série, assim, né? Com aspectos mais que lembrasse mais os aliens da série mesmo, né? Ficaria um trabalho melhor. Não tô julgando nada, né? Ele tem trabalhos realmente bons, mas alguns ele dá um pouquinho de vacilo, né? Mas, enfim, bora pro próximo. Porque isso aí tá até aceitável, esse Ultra T. Rat. Cara, tirando a cara. O corpo dele tá perfeito, né? Assim, é porque o Rat, né? Ele é um alien que tem uma personalidade cativante, que a gente lembra, né? E quando a gente lembra da personalidade, a gente lembra da cara dele, né? Aí, né? Que a cara dele é muito, muito reconhecível, né? Só que essa cara aí tá tipo um tigre, né? E a gente não vê isso no Rat, né? O Rat tem a cara dele própria, a cara própria dele, não lembra um tigre, né? Assim, um tigre real. É mais aquele negócio alienígena, né? Mas tipo, se eles trocassem a cara e deixassem esse corpo ficar bom. Tipo, essas garras dele, né? A gente vê que tem garras nos dedos, né? Fora as garronas grandes, né? E tem todo esse detalhe, né? E tal, o corpo dele, a textura, a pelagem, né? Tá muito bom, que a gente vê que o Rat no desenho, né? Ele parece que ele tem um pelo liso, né? Mas não, ele tem sim uma pelagem. E é isso, bora pro próximo. Estrela Polar. Bom, Estrela Polar tá show, principalmente essa cara dele, né? Tá, a gente vê um metal aí, umas ferrugem. A textura do corpo dele também tá perfeito. A única coisa que tem a reclamar é que tá um aspecto meio feminino, por causa da cintura que tá muito fina. E também os braços dele que estão meio fininhos. Eu acho que ele deveria ter colocado. Ele mais parrudão, né, pra lembrar mais masculinidade, porque assim, se o Ben se transformasse num bicho desse, a gente meio que desconfiar, né, da masculinidade dele. Zoeira, né? Mas pareceu, tá parecendo assim, um negócio mais feminino. Dava pra remeter mais a uma Gwen 10 real life, entendeu? Mas bora pro próximo. Então vamos lá, né? O melhor pro final, Alien X. Eu vou mostrar aqui três fandas desse mito. Primeiro, né, esse Alien X aí que, assim, ele tá
um arenice mais simples, né? A gente dá pra ver a aura branca dele, a gente dá pra ver várias estrelas no corpo dele, né? Tá um negócio simples, né? Mas tá legal, né? Lembra bastante, assim, tem algumas, por exemplo, esses chifres, né? Que estão, sei lá, estão umas pegadas meio diferentes, né? Do desenho. É, os pés dele também tá diferente, mas tá aceitável. Agora esse, cara, Alien X Instinto Superior, a gente vê essa aura dele aí, lembra o Instinto Superior, né? É, as estrelas estão meio que na aura, né? A gente vê que não tá no corpo dele, tá no negócio meio que na aura dele. Ele tá mais robusto, tá mais preto, né? Tá um pouquinho mais fiel do que o outro, né? Já esse também tá muito legal. A gente vê que em vez de uma aura branca, ele tem uma aura que é verde, né? Verde remete logo ao Ben. Então, vamos lá, né, galera? Qual dos três você prefere? A primeira, a segunda ou a terceira? Pra mim, a segunda tá melhor, né? Que tem uma textura melhor, né? Tem uma pegada mais assim, mais divina, né? Mostra meio que, assim, eu sei que essa aura dele não é meio que um poder, é uma coisa dele mesmo, entendeu? Mas remete que ele é um ser assim poderoso, divino, essa cara dele de mal, né, e tal. Os outros tão legal, todos estão perfeitos, mas esse segundo pra mim ganhou. Bom, então esse foi o vídeo, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. É isso, falou e tchau!